Deputado, um assunto que nós tratamos com o doutor Rodrigo Cirineu logo no início do programa foi sobre a questão da infidelidade partidária nesse processo eleitoral. A gente vê quadros de um determinado partido que tem candidato a prefeito apoiando o candidato de outra agremiação em detrimento do próprio correligionário. Como que o senhor vê essa situação? Isso é salutar? Isso enfraquece os partidos políticos? Isso mostra para a sociedade que existe uma certa promiscuidade na política? Como que o senhor avalia essa situação? É um momento muito difícil. Realmente, no caso nosso, isso é típico. Nós temos em determinado município candidato da União Brasil, que até 6 meses atrás não era da União Brasil. Era de outros partidos adversários da União Brasil. Mas com a decisão que houve de filiar todo quanto é prefeito de Mato Grosso da União Brasil, hoje a União Brasil é um partido de prefeitos. Temos 72 prefeitos filiados ao partido, dos quais 60 candidatos à reeleição. Muitos deles nunca leram o programa do União Brasil. Nunca. E outros cidadãos que eram do antigo PFL, que eram do Democratas, que eram da União Brasil, tiveram que sair porque perderam o comando no município por decisão do diretório regional da Comissão Executiva Estadual. O que que ocorre? Por isso está havendo isso. Muitos candidatos que são de outros partidos, mas que eram ligados à gente, estão recebendo apoio indireto e também alguns que não tinham nada a ver. E esse é um esdrúxulo, né? É um momento muito ruim, enfraquece os partidos, enfraquece a fidelidade partidária e causa até mal-estar. Por exemplo, tem alguns problemas em alguns municípios, Jackson. Eu mesmo fui deputado estadual, candidato há 2 anos atrás, tive apoio de vários companheiros, né? E que agora esses companheiros estão em outros partidos porque perderam o comando do nosso partido no município. E aí, eu vou fazer o quê? Vou ficar com meu amigo que me ajudou. Se hoje eu tive 33.800 votos, fui o sexto deputado estadual mais votado aqui da Assembleia Legislativa, né? Com apoio desses companheiros. E hoje não poderia oficialmente apoiá-los porque eles estão em outro partido, até mandado por nós. Porque perdeu a União Brasil, o prefeito que estava lá, que não me apoiou, que não votou conosco, que não votou no Mauro Mendes em 2018, o governador, que não votou na reeleição do Mauro Mendes no 22, que não votou em Jaime Campos para senador, agora é dono do partido no município. Então isso aí causa esse trauma que está vendo. Né? Que em muitos municípios está tendo, vai ter infidelidades partidárias. Muitas vezes não declarado, mas extraoficialmente sim. Lamento, mas é um fato concreto.